Get ready. PBIC 2024. Saksikan pertandingan yang mendebarkan. Kung saan ang tatagpo ang pro players ng mundo. To become the best of the best. Um evento muito legal, muito marcante na sua vida. Come and feel the intense battle. Fica ligado que você não pode perder essa, tá? Você tem um campeonato mais importante para jogar na vida. Saksikan secara langsung. Oi, bem-vindos ao Championship de Jakarta, Vietnam.